Moto Z Play dá as caras em novas fotos vazadas. Facebook planeja plataforma de games similar ao Steam. Uber começa a testar carros semi-autônomos ainda esse mês. E a crise chegou no espaço. A Estação Espacial Internacional poderá ser privatizada. Estes são os destaques do Canaltech News que começa agora. Com seu lançamento cada vez mais próximo, o Moto Z Play teve novos vazamentos. Dessa vez foram imagens postadas por um usuário do Reddit, que mostram um design bem semelhante aos modelos mais caros da linha, mas algumas diferenças entre eles e o Moto Z mais parrudo, lançado há 2 meses. A primeira coisa que salta aos olhos é a construção. Enquanto no modelo mais caro da linha Moto Z, a Lenovo optou por uma cobertura em metal super resistente, aqui o acabamento parece mais simples, em vidro ou plástico. Outro detalhe é a ausência do sensor infravermelho, algo que deverá fazer falta para alguns usuários. Também é possível ver bem o calombo da câmera traseira no dispositivo, que deverá trazer uma resolução de 16 megapixels. As especificações técnicas do Moto Z Play ainda são rumores, mas a expectativa é que ele chegue com uma tela de 5,5 polegadas Full HD, processador Snapdragon 625, GPU Adreno 506, 3 GB de memória RAM e 32 ou 64 GB de armazenamento. Você deve lembrar da época quando o Facebook também era conhecido por ser repleto de joguinhos internos, com grandes clássicos como A Colheita Feliz. Pois é, muita gente deixou isso de lado, mas a rede social parece que ainda não desistiu dos games, e agora anunciou o lançamento de uma plataforma própria, no melhor estilo do Steam. O projeto está sendo desenvolvido em parceria com o motor gráfico Unity, com a ideia de criar um hub que concentre jogos e outras experiências relacionadas a ele. Com a iniciativa, a empresa de Mark Zuckerberg pretende facilitar o lançamento de games Android e iOS também em versão para PC e Mac, aumentando não só a sua oferta de títulos, mas também atraindo um público gamer mais hardcore. A rede social também tenta recuperar parte da parcela de mercado perdida quando os usuários migraram de jogos na rede social para o mundo mobile. Os produtores de games já podem se registrar para receber acesso à versão alfa da plataforma, que facilita a disponibilização de títulos desenvolvidos em Unity para o Facebook, sem o processo trabalhoso de otimização e adaptação que precisava ser feito antes. A Uber tem trabalhado pesado para tornar os serviços de carros autônomos uma realidade, e agora parece que a companhia vai colocar o primeiro passo dessa iniciativa em prática, com testes de seus veículos semi-autônomos nas ruas ainda neste mês. Os testes serão realizados com SUVs do modelo XC90, da Volvo, que foram modificadas para rodarem com pouca interferência do motorista. O carro já carregará passageiros, mas será supervisionado por uma pessoa no assento do motorista, cumprindo as exigências legais dos Estados Unidos. A implantação dos veículos semi-autônomos será realizada na cidade de Pittsburgh, onde a Uber mantém hoje seu Centro de Tecnologias Avançadas, em parceria com a Universidade de Carnegie Mellon. Com os veículos autônomos, a intenção da companhia é substituir seus milhares de motoristas para elevar a lucratividade do negócio. A ideia é, até 2021, construir um modelo completamente autônomo, que deverá ser feito através de uma parceria com a Volvo, em um investimento conjunto de US$ 300 milhões. Chamada de Apple da China por muitos, a Xiaomi está enfrentando alguns problemas, não só no exterior, mas dentro de casa também. Isso é o que indica alguns dados revelados nessa semana, que mostram a empresa perdendo cada vez mais espaço lá na China. Segundo dados de um novo estudo da consultoria IDC sobre o segundo trimestre deste ano no mercado de smartphones da China, as vendas da Xiaomi caíram 38% em comparação com o mesmo período do ano passado, registrando 10,5 milhões de unidades vendidas, 6,6 milhões a menos do que entre abril e junho de 2015. Com os resultados, a empresa perdeu a liderança no ranking de maiores vendedores do mercado chinês. Bem, não só perdeu a liderança, mas na verdade tomou um capote. Do primeiro lugar, a Xiaomi agora passou para a quarta posição, atrás da Huawei, Oppo e Vivo, segundo a IDC. Especialistas afirmam que a Xiaomi inovou pouco com seus lançamentos mais recentes e não foi capaz de competir com ações de marketing pesadas das adversárias na China. Vale lembrar, o Brasil é outro mercado no qual a Xiaomi enfrenta problemas. Apesar de chegar com toda a força em junho do ano passado, a empresa já reduziu as operações por aqui após resultados mais fracos do que esperado. Resta agora aguardar para vermos se o próximo lançamento da marca, o Xiaomi Mi Note 2, conseguirá melhorar a situação da companhia globalmente. E a Estação Espacial Internacional, também conhecida como ISS na sigla em inglês, pode trocar de mãos nos próximos 10 anos. Ela começou a ser construída em 1998, ficou pronta há 5 anos, e hoje está focada principalmente nos preparativos e pesquisas para a exploração de Marte, o que deve continuar nos próximos anos. Mas a ideia é que depois disso ela deixe de ser administrada pela Agência Espacial Americana, a NASA, e seja privatizada.
Os planos de privatização da ISS foram revelados pelo administrador de desenvolvimento de sistemas de exploração da NASA, Bill Hill, durante uma conferência com a imprensa. A ideia seria transferir o comando da base para uma entidade ou conglomerado comercial, mas com a garantia de que as pesquisas de baixa órbita continuem acontecendo. O motivo, como esperado, é financeiro. Tanto a manutenção quanto as pesquisas realizadas a bordo da ISS são caras, e hoje financiada pelos cofres do governo dos Estados Unidos. O que sempre é motivo de debate quando o tema de planejamento financeiro é discutido no país. O financiamento público foi recentemente estendido pelo presidente Barack Obama e está garantido até 2024, o que deve manter as pesquisas atuais relacionadas a Marte e aos planos de lançamento de missões tripuladas ao planeta vermelho sem mudanças. A partir daí, começaria a busca por empresas ou grupos interessados na estação. Uma das potenciais compradoras da infraestrutura é a SpaceX, a empresa de Elon Musk, que já fez parcerias com a NASA para abastecer a ISS e também está interessada na exploração de Marte. Se quiser dar uma olhada no potencial da SpaceX, é só conferir as novas imagens disponibilizadas pela empresa dos lançamentos de seus foguetes da família Falcon 9, uma chance rara de ver de perto os detalhes desses procedimentos. E o canal Tech News de hoje fica por aqui, mas lá no site tem muito mais coisa interessante, dá só uma olhada. 3 dias após dar um ultimato nos usuários desonestos, a Niantic começa a banir para sempre trapaceiros do Pokémon GO. Bem salgado. Site anuncia pré-venda do PlayStation VR no Brasil por até R$ 4.550. E após a parceria com a ARM, analistas indicam que a Intel poderá fornecer processadores para a Apple no futuro. É isso aí, pessoal. E não se esqueça de acompanhar nossas redes sociais para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo da tecnologia. É só procurar por Canaltech, com CH no final, no Facebook, no Twitter, no Instagram, no Snapchat. Nós estamos em todas. E amanhã estamos aqui novamente com mais notícias para você. Até mais!